36 anos, tenho um filho de 20 anos, tento engravidar novamente há 5 anos. Está tudo normal comigo e meu marido, tem 27. Isto é uma crença que as pessoas têm. Não se preocupa, não é que estou dizendo nada errado, que vocês fizeram errado. Mas, se uma mulher não engravida em 5 anos de tentativa, alguma coisa está errado. Frequência, ciclos irregulares, ou seja, frequência de relações, ciclos irregulares. Talvez não estamos acertando o tempo, mas em 5 anos, será que posso ter errado durante 72, né? 5 anos... durante 5 anos de tentativas, né? É muito difícil ter errado. Alguma coisa sim está errada, né? Alguma coisa, só que não estamos conseguindo ver. Isto é aquela infertilidade sem causa aparente, que na verdade não é uma infertilidade sem causa aparente, é uma infertilidade sem causa detectada. Será que o espermograma foi da qualidade suficiente? Este é um ponto que até tem um post aí. Fiz 7 FIVs e tinha feito só um espermograma. Um espermograma, aí nenhuma fragmentação. A mulher não engravidava nem com óvulos doados. Os embriões eram de má qualidade com óvulo doado. Bom, e aí precisamos cuidar também dos fatores masculinos de uma maneira mais detalhada. Já tem 2 meses que tendo minha menstruação não desce e só tenho 34 anos de idade. Josi, teste de gravidez e depois consultar o ginecologista. Hoje o ginecologista pode fazer consultas por videoconferência. Também comentando para vocês... A telemedicina hoje está fazendo parte da ajuda das mulheres tentantes. Então, graças à telemedicina, podemos continuar ajudando vocês. Temos consultas planejadas, provavelmente daqui a 15 dias já estaremos com cuidados muito pontuais para atender vocês fisicamente, quem esteja perto e quem prefira vir fisicamente e não por telemedicina. 38 anos, tenho miomas... com anticoncepcional, com ciclo irregular, muitos ISL, aumentos miomas, não tenho filho ainda, tenho vontade de engravidar. Precisa consultar o ginecologista. Hoje é muito difícil te dizer o que está acontecendo com teus miomas só com um relato. Peço desculpas por isso, mas realmente quem tem miomas precisa consultar o ginecologista, fazer exames de ultrassom, ver o tamanho dos miomas. Menstruação que dura 2 ou 3 dias, fluxo baixíssimo, pode ter relação com a minha dificuldade em engravidar? 29 anos e 2 de tentante. Aos 29 anos, você deveria ter engravidado praticamente em 3 a 6 meses. Depois de 1 ano não engravidou, alguma coisa está alterada. Poucos dias de fluxo, tem que ver com seu médico realmente, com seu especialista. Já sugiro o especialista, não perca tempo com o ginecologista geral depois de 2 anos de tentante, né? Então, está muito nova, alguma coisa realmente está alterada. Não é só questões de... Outra história seria os 38, 39, 40, 41. Vão engravidar? Sim, mas as chances são menores. Então, é um pouco mais difícil do normal. Tenho 40 anos, 2 filhos, mas sou ligada. Tenho quais chances de engravidar novamente? As chances... realmente, a sua idade se recomenda a fertilização in vitro. Aí deve consultar com seu médico, avaliar a reserva ovariana e ver quantos óvulos ele espera, quantos embriões. Mas as chances hoje realmente é interessante aproveitar o tempo. Aos 42, 43, 44, essas chances caem praticamente 20% por ano. Então, se eu tenho 25, 30% de chance de gravidez, o ano que vem, eu terei, vamos pensar que temos 25, eu terei 20. O ano seguinte terei 15, o ano seguinte terei 10. E assim, faz 10 anos que procuro saber o porquê não engravidar. É frustrante. Isto é muito, muito, muito importante. Realmente, o ginecologista, isto é no mundo todo, o ginecologista geral, ele não é treinado para saber 100% das respostas de todos os... as doenças. Então, por exemplo, vai ter médicos que fazem oncoginecologia. Se eu tenho suspeitas que você tem algum câncer, vamos pensar, ou um cisto complexo, que pode ser um pouco diferente, eu pediria para um profissional que está fazendo oncoginecologia que avalie você. Então, preciso do subespecialidade. Da subespecialidade, hoje uma pessoa que tenha muito conhecimento nessa área. Eu não consigo hoje resolver...
nódulos de mama, cirurgia de mama eu não faço. Meu pai era ginecologista geral, eles estão acostumados a entender um pouquinho mais, mas quando você tem um câncer, ele não vai prescrever uma quimioterapia, uma radioterapia, ele não vai fazer uma cirurgia muito importante, oncológica, vai te encaminhar para o especialista. Então, quando, na fertilidade, precisam considerar que é igual. Se eu tenho uma dificuldade, não consigo, o ginecologista geral consegue te ajudar um pouquinho. Mas passou daquilo, você precisa de alguém que esteja todo dia avaliando aquilo. Né? Então, importantíssimo, mensagem para todas vocês, mensagem para que vocês compartilhem. Não tenho condições financeiras, existe algum lugar ou faculdade que faça? Sim. Pelo menos em São Paulo, eu sei que tem os hospitais, eles têm, o Perla Byton tem os serviços de atendimento, a Unicamp aqui tem também consultas de fertilidade. Fertilização in vitro, não todos têm, alguns têm, mas assim, as condições financeiras, eu sei que é um pouco difícil, mas eu já tive pacientes de todas as condições financeiras. De todas as condições financeiras. Eu lembro uns pacientinhos meus que eles chegavam, né? A gente ajudava eles também, mas isso foi bastante tempo. Eu via o esforço que eles fizeram e eles conseguiram suas gêmeas. E o pai, e assim, era um casal extremamente simples, mas eles pediram um pouquinho de ajuda aqui, um pouquinho de ajuda lá. Todo mundo ajudou e eles conseguiram. Então, quando nós temos que saber o que fazer e depois definir o objetivo, né? E eu lembro, eram casais realmente muito, muito simples, mas você percebia que o foco deles era aquele. Aquele era o foco e eles conseguiam. Infelizmente, hoje, e a tecnologia tem um custo muito alto, hoje o fato de você ter um embrião no laboratório e também pelas exigências da Anvisa, a Anvisa ela é um ente que nos ajuda muito, mas em alguns casos ele complica muito também. Esses nos obrigam a ter certos contratos e coisas que vai aumentando o custo constantemente, em que em outros países não necessariamente é assim. Então, todos temos alguns pontos que podemos melhorar, mas realmente, Luca, o que eu sugiro? Procure lugares que possam ter atendimento. Se você chega uma FIV, entre na fila. Quanto antes você entra, mais fácil você vai chegar para fazer uma FIV e ir se planejando, procurar ajuda de diferentes maneiras. Tem lugares de baixíssimo custo aqui em São Paulo, acredito que no Rio também tem.